Olá, pessoal! Hoje iremos falar sobre alguns tipos de pesquisa que podemos fazer no objeto filtro do ClickSense. A pesquisa mais usual e mais conhecida que nós temos é a pesquisa normal, onde eu começo a digitar alguns valores no meu campo e ele vai completando para mim. Então, nesse caso aqui, olha, São Paulo, ele trouxe a correspondência de São Paulo, mas os campos que tem o valor são e a palavra Paulo. Mas temos umas outras pesquisas. Vamos supor que eu copiei da minha base de dados um valor de um campo, né? Então, vamos supor que eu queira trazer aqui para o meu campo bandeira o valor Minas Distribuidora que eu copiei da minha base de dados. Então, eu tenho ele copiado, venho aqui no meu filtro bandeira, digito Minas Distribuidora e ele apresenta para mim Minas Distribuidora e eu começo a fazer minhas análises. Eu também tenho, vamos supor que você queira fazer uma pesquisa onde você quer excluir um valor de campo, você não quer que esse valor de campo faça parte da sua pesquisa. Nesse exemplo, eu vou tirar tudo que tem a palavra distribuidora. Perceba que eu tenho a Jeep distribuidora, Águia distribuidora. Então, eu uso o modificador menos e a palavra distribuidora. Ele vai tirar para mim tudo que tem a palavra distribuidora da minha pesquisa, usando o modificador menos. Da mesma forma que se eu colocar o sinal de mais aqui na frente, eu vou trazer somente tudo aquilo que eu tenho como distribuidora, né? Eu também tenho pesquisas numéricas, onde eu posso fazer algumas análises dentro de campos numéricos. Então, vamos pegar aqui no nosso campo ano e vamos analisar o seguinte. Eu quero trazer tudo que seja maior ou igual a 2015, considerando que a minha base de dados é de 2004 a 2022, né? Então, eu tenho aqui tudo que é maior ou igual a de 2015 até 2022. Mas eu também posso fazer o seguinte, eu posso fazer o que é maior ou igual a 2015 e menor ou igual a 2020. Refino mais ainda a minha pesquisa. Com o Enter, eu seleciono meus valores aqui. Então, eu consigo fazer uma seleção de um range. Uma outra forma de pesquisa, que vem por último, mas não menos importante, suponhamos que chega para você a seguinte solicitação. Eu quero saber quais são as cidades que tenham até 3 postos de combustível. É uma pergunta muito interessante que pelo objeto filtro a gente consegue fazer essa pesquisa. Então eu vou vir aqui no meu campo filtro, digito igual, count, no meu campo posto, que seja menor ou igual a 3, e dou um enter. Então aqui eu tenho 15 cidades que tenham até 3 postos de combustível, né? Existem outras formas de pesquisa, vai estar num documento que a gente vai disponibilizar em anexo para vocês. Então, por hoje é só. Muito obrigado e até o próximo Minuto Clique.